participar do programa por dentro do governo, o ministro do Turismo, Vinícius Lumertz, disse que está sendo estudada a abertura de capital das companhias aéreas para ampliar o número de voos e, assim, receber mais turistas. Veja. Nós também estamos abrindo o capital das companhias aéreas, hoje limitado em 20%, para que nós tenhamos mais voos no Brasil, mais competição e possam entrar no Brasil as chamadas empresas de custo baixo, as low cost, que já estão chegando na Argentina e no Chile.